Esse veículo entrega muito espaço interno, muito conforto, isolamento acústico fantástico e tecnologia. Território é um produto importantíssimo no nosso portfólio. Então nós vimos com um produto totalmente novo, com uma vantagem competitiva bastante grande. Incrível, que carro sensacional. Garanto para vocês, vocês nunca dirigiram nada igual. Foi uma experiência incrível, nunca tinha tido uma experiência como essa. Dirigir um carro tão confortável, um carro tão inovador, para mim isso é realmente algo novo, né? Aceleração forte, motor forte, espaçoso, controle, estabilidade, segurança. Então foi uma experiência única e o produto com certeza vai chegar impressionando os consumidores.